Passa paz, passa o calor, na sujeira. Ai meu olho, ai meu olho. Vai, ai, ai, manga! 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 Vai, Helena! Pode ser! Fala alguma coisa! A Gabi! Cadê a Gabi? Aqui! Vai, Gabi! É pra mim, não sou eu pra falar. Vai, Gabi! Você é energia! Energia, energia! Vem energia. Vai agora! Tony, fala suas palavras pra Gabi. Todos no pulso. Repete. Todo mundo. Joga os pulos! Olha o cara! Puta merda, garrafa de vinho! Tá aqui ainda. Fala, Dirceu, alguma coisa aí. Dirceu vai falar. Ai, não tô inspirado. Eu ainda não tô inspirado, gente. Eu preciso beber um pouquinho mais de cerveja. Pode ser! Manga! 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 Quem tá esperando pra falar então? Você. Você, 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 você. Você o quê? Eu? Hã? Hein? O quê? Oi? Você, Gabi. Vai lá, Gabi. Completando aí. Ei, Dircinho! O que você acha da gente contar a história do Rio de Piracicaba. Rio? Mas não era a história do pavão misterioso? Pavão. Mas qual que era o nosso nome do pavão? Que não era pavão. Não era? Não era? Papagaio? Ah, eu lembrei. Era a galinha caipira, não era? Galinha caipira. Não era isso? Não? Não. Quem lembra? História da pamonha. A história da pamonha? Podemos contar a história da pamonha. Quem era a Cláudia? Tinha! Qual era a história? Tinha o Dirceu e o Dircinho, que contava a história do Horácio E da Cláudia. e do Bernardo. O Bernardo, seu irmão. Que era da onde? Tietê? Tietê. E aí, o que acontecia com ele? Aí que eu lembro. Foram viajar de... Como chama aquele barco? Que vai no rio? De chalana. Mas veio de chalana porque eles estavam... Porque o pai deles morreu. Morreu, foi. Porque era matada. Isso, e deixou herança pra eles. Herança? A herança muito grande. E eles foram desbravar? Não, na verdade eu acho que não foram desbravar. Ele deu uma briga muito grande. Foi treta do irmão? É de dinheiro, né? Dinheiro só dá merda. Dinheiro só dá merda. Esse recurso que não dá. Não dá. E aí, o que aconteceu depois? Não sei, pai. Você conheceu aquela moça? Lembrei. Festa do milho! É a tia Rainha? Rainha! Rainha do milho! E aí, uma moça
barco. Namorado? Ah, eu ouvi dizer que tinha essa coisa. Parece que ela largou. Mas enfim, essa mulher, né? E aí quem era? Era o Horácio ou era o Bernardo? Eu já não lembro. O Pedro não sabe, meu. Horácio pegou a Cláudia? Quanto tempo depois. E aí ele teve a ideia, porque ele foi consultar um cara lá. Moçante? Não, ele chegou lá e aí ele descobriu do amor, que era pamonha. Fala mais alto. Pamonha, pamonha, pamonha. Pamonha de Deu pamonha pra Cláudia? puro creme do milho. Questão da Venha provar. É uma delícia. Pamonha,